Olá pessoal, muito boa noite, sejam bem-vindos a mais um curso da Associação de Pesquisa de Osasco, nosso quinto curso, né, Fernanda? Espelho da Vida, quinto encontro hoje, módulo 1, Mente e Cérebro, uma presença super especial, aliás, só convidada especial neste curso, né, Fernanda? Os dois primeiros, doutor Irvina Prada, abrindo ali com chave de ouro, depois o Marco, que esteve conosco semana passada, lá da Terra do Décio, da Ana, no Mato Grosso do Sul, né, dessa. Tem que falar do Sul, senão fica bravo, certo? Tem que ser do Sul, senão. Senão o bicho pega. O pessoal revolta aqui. É. O pessoal fica revoltado, enfim, aí não dá. Então tem que falar do Sul. O Marcos esteve com a gente semana passada, dando continuidade, para a gente poder entender um pouquinho de que história é essa da mente. Então sejam todos muito bem-vindos. A vocês que vão nos acompanhando, tanto pelo canal do YouTube da Ame Osasco, pelo Facebook da Ame Osasco, e pelo canal da Associação Médico-Espírita do Brasil, que sempre vai oferecendo um conteúdo muito legal, muito bacana, e sempre vai convidando, né, vocês que estão nos assistindo neste momento pelo canal da AME Brasil, se inscreverem no nosso canal da AME Osasco, também ali com conteúdo exclusivo, e vice-versa, vocês que estão nos acompanhando pelo canal da AME Osasco, se inscreverem no canal da AME Brasil, sempre vai trazendo novidades muito legais. Então, hoje, mais uma vez, Fernanda Amaral, a gente vai dando as boas-noites, que estará conosco discutindo este tema precioso, que é Mente e Espelho da Vida. Seja bem-vinda, Fernanda. Boa noite, querida. Boa noite, pessoal. Boa noite, Alê, Décio, Carlão, aí dos bastidores. Boa noite, Carlão. Boa noite a todo mundo que está entrando aqui no chat. Olha, já tem gente de Rio de Cedro, Santa Catarina, Santo Antônio de Goiás. Passou alguém aqui de Santa Cruz do Sul, no Rio Grande do Sul. É um prazer ter vocês todos aqui conosco sempre. E hoje a gente vai acompanhar o Décio aí nessa fala sensacional sobre mente, espelho da vida. Continuando da semana passada. Então, se você não assistiu, lembra que lá no canal da Ame Osasco, lá no YouTube, digita Ame Osasco, bota aqui o arroba que o Carlão botou aqui pra gente embaixo, arroba Ame Osasco. Procura a playlist do curso e já tem lá os vídeos dos encontros anteriores. Então, depois que acabar esse, volta lá e assiste os anteriores. Ó, sudanês, Aracaju, Portugal, sejam todos muito bem-vindos, gente. Um prazer ter vocês aqui. Vamos lá, né? Ótimo. Vamos lá, pessoal assistindo do Brasil inteiro, do exterior e até da terra do Carlão, Décio. Que é essa voz que você foi ouvindo ali no fundo, que é o nosso grande anjo da guarda, a terra do Carlão e de Júpiter. É um cara fora de série, é o maior sensitivo da Ame Osasco, né, Fernanda? Outro nível, bem. Outro nível. Outro nível. Ele adivinha tudo o que aconteceu no dia de ontem. Carlão é fora de série, cara fantástico e é que sustenta nossas atividades aqui. Então, um abração para o Carlão também, que toda terça-feira está conosco, participando deste momento. E Décio, mais uma vez, muito boa noite, obrigado pela tua presença. Que enriquece demais ali o nosso estudo, e dispensa apresentações, né? Mas o Décio ali, se for ler tudo que ele faz, a gente vai passar uma hora inteira falando sobre o currículo do Décio. Boa noite, Décio. Boa noite, Alejandro. Boa noite, Fernanda, o pessoal da Meusasco, todo mundo que está assistindo a gente. Eu que agradeço, cara, é uma oportunidade legal, ainda mais nesse formato, assim, que a gente não precisa ficar com as formalidades, aquela coisa... acaba sendo mais produtivo, né? A gente fica mais à vontade, tem mais espaço para inspiração, né? Para a gente ser auxiliado. Então, e é um assunto apaixonante, né? É muito legal falar sobre mente e consciência. Muito bom. Vamos lá, Fernanda, provoca o Décio aí. A gente já começou nosso estudo lá atrás, falando um pouquinho sobre cérebro. Agora a gente está tentando entender que história é essa de mente. Que história é essa de mente? Ó, o pessoal chegando aqui, Rio de Janeiro... Brasília, Porto Alegre, Belo Horizonte, ótimo, gente, um prazerzão estar com vocês aqui. Décio, a gente começou com a professora Irvênia falando sobre cérebro, aspectos espirituais e científicos do cérebro, foi uma conversa muito bacana, né? Nossa, professora, aquela figura que ela é, né, gente? Então foi muito bacana mesmo. E aí a gente então fez duas conversas sobre cérebro e aí a gente está na segunda sobre mente, né? E essa coisa que a gente vê no livro Pensamento e Vida, que Emmanuel nos traz, né, que a mente é o espelho da vida, refletindo em qualquer parte. E é uma coisa tão impressionante a gente pensar isso do ponto de vista... da ciência, vamos dizer assim, né, de como a ciência interpreta a mente,
E até não há um consenso, digamos, sobre essa questão, né, de mente, consciência. Se a gente for olhar os livros, textos de neurociência, vamos dizer assim, afirmam que a mente seria, ou é, como eles afirmam, é produto de funcionamento neuronal e por aí, assim por diante. Né? E quando a gente vai olhar as coisas da doutrina, particularmente o que nos traz André Luiz e Emmanuel, nós temos nos livros descrições belíssimas de processos mentais, né, e da constituição da mente em si. Descrições, assim, riquíssimas mesmo, que a gente talvez até nem chegue perto de entender na sua completude, né. E aí, olhando para o livro Cérebro Triuno, quem estava aqui acompanhou a professora, ela mencionou o Décio várias vezes quando mencionou o livro, né. Então, o Décio trabalhou com a professora no livro, desenvolvendo, ali botou lá no livro, Cérebro Triuno, desenvolvendo capítulos trazidos por André, né, num dos livros psicografados por Chico. Então já vou instigar o Décio a usar esses capítulos aí que foram desenvolvidos no Cérebro Triuno e falar um pouquinho dessa coisa sensacional que é a constituição mental, né? Por que será que Emmanuel chamou ou explicou que a mente é espelho da vida, lá no livro Pensamento e Vida? Vai daí. Ó, a primeira coisa que eu acho que é legal a gente falar é o seguinte, né? Você colocou bem essa questão da... os materialistas falarem que a mente é um epifenômeno do cérebro, né? Então, isso ainda se sustenta nos lugares mais ortodoxos, mas, assim, o pessoal que estuda o assunto não tem como você manter essa hipótese. Ela já foi negada. Então, em ciência, é bem assim. Tudo é válido até que seja negado. Para você provar que alguma coisa é verdade, você precisa tentar negar ela e nunca conseguir. Por isso que evidência só vira prova quando a turma combina que está na hora, sabe? E se a turma não quer que vire prova, não vira. Eles têm que morrer... Aí vem uma turma nova e a turma nova fala assim, pô, mas já deu para ver que isso aí não é assim, é assado, né? Então, quando eu fui colocado nessa situação pela doutora Irvênia, né, quando a gente estava escrevendo o livro, ela falou assim, alguém tem que escrever sobre mente e consciência. Eu me vi numa situação difícil assim, porque eu fui procurar na bibliografia mais ortodoxa e científica e simplesmente não tem. Ao contrário, tem gente que nega a mente. Quer dizer, é um negócio tão absurdo, isso é bizarro. Você vai negar você, a sua essência. Né? Teve uma vez, a gente estava na Alemanha, num congresso de medicina e espiritualidade alemão, e tinha uma professora da Universidade de Berlim, uma senhora, que ela era especialista em circuitos neuronais. E a palestra dela era A Mente e os Circuitos Neuronais. Bom, eu sentei na primeira fileira, botei lá o tradutor no meu ouvidinho e fiquei lá ligadaço no que a mulher ia falar. Bom, primeiro ela falou de anatomia, dos circuitos, da fisiologia dos circuitos, uma palestra extremamente complexa, e eu lá, esperando a mente chegar, né? Aí, no final, ela concluiu que mente não existe. E acabou a palestra. Cara, eu fiquei revoltadíssimo, né? Falei, bom, fiquei aqui quase uma hora ouvindo a mulher falando alemão aqui, tentando entender o tradutor com uma dificuldade enorme, porque era muito técnica a palestra dela. Beleza. Doutora Irvênia estava junto. E ela estava usando uma roupa vermelha. E na hora da mesa redonda, a mulher foi grosseira com a doutora Irvênia, sabe? Ela falou, aquela mulher de vermelho lá falou uma bobagem que não sei o que, não sei o que lá. Na hora que ela mexeu com a doutora Irvênia, eu fiquei pé da vida. Aí eu não ia falar nada, aí eu resolvi perguntar. Aí eu levantei a mão, falei assim, professor, eu queria fazer uma pergunta para a senhora. Ah, pois não. Qual é a mente que chegou à conclusão que a mente não existe? Que mente chegou à conclusão que a mente não existe? Ou o que, se a mente não existe, o que concluiu que a mente não existe? Ela ficou me olhando, sabe? Nesse ponto, os alemães têm... os europeus, de uma maneira geral, têm esse lado de bom. Ela falou assim, esse seu argumento é incontestável. E, né? Depois, no final do congresso, ela veio perguntar se ela podia mandar dois pós-graduandos dela para trabalhar no meu laboratório, aqui no Brasil.
E eu falei para ela que o laboratório de brasileiro é a cabeça, não cabe mais ninguém dentro, né? Era só a gente mesmo. Então, você vê que estranho, né? O David Chalmers juntou 20 mil artigos científicos para tentar concluir o que é mente e consciência. E aí ele chegou à conclusão que nunca tanta gente se dedicou a estudar tanto para não chegar a conclusão nenhuma. E eu acho que o problema é único e exclusivamente focado no paradigma. Né? O paradigma materialista não tem como definir algo que não é material. E então está fora da caixinha. É igual definir vida. O pessoal, os biólogos não definem vida. Por quê? Porque vida não é material. E eles estão usando o paradigma materialista. Além do que, tem um detalhe filosófico nessa história. Que a palavra definir, se a gente for parar para ver a etimologia, ela significa dar um fim, delimitar. E as coisas materiais, todas têm começo, meio e fim. Elas estão atreladas ao nosso conceito de tempo. Mas as coisas espirituais, não. Né? Começa com Deus, que nunca começou. Ele sempre foi. E não termina, sempre vai ser. Então, ele é eterno, né? E para a gente, o que nunca começou é um negócio, pelo menos na minha cabeça, é muito complicado. O que não tem fim, eu aceito, eu vou bem. Então, nós somos infinitos, né? Não temos fim. Todos nós. Beleza, estou dentro. Agora, você me dizer que não tem começo, eu abri uma gavetinha, coloquei lá Deus, aquele que não tem começo. Botei na gavetinha, só cabe ele lá. Não tem mais nada, entende? Então, toda vez que você quer definir, né? Você quer delimitar, se for uma coisa que não tem fim ou não tem começo, não dá, não tem como. E aí você não tem definição, você gera o conceito, que é o que eu acho que dá para fazer com Deus, por exemplo, com vida, é um conceito, né? E mente não é material, gente, né? Não é. Aí não tinha... Eu fiquei nessa encruzilhada aí. Eu cheguei a ligar para a doutora Irvênia, né? Doutora, e agora? Né? Aí eu me lembrei desse livrinho aí, né? Do Pensamento e Vida, que diz que é uma apostila para quem vai encarnar, né? Vocês sabem dessa história, né? O Emmanuel falou para o Chico, ó, quando o pessoal vai encarnar, a gente dá essa apostilinha para eles terem uma ideia. A gente não leu, né? Eu acho que eu não li. Porque encarnei totalmente desprovido dessas informações. Mas, assim, depois a gente vai ler e o livro é bem concentrado, né? É bem concentrado. Uma página daquele livro dá uma semana de meditação, né? E lá eu encontrei que mente é o espelho da vida em toda parte. Depois, procurando no André... Eu vi lá que no Mundo Maior, o André fala assim, que o cérebro real é aparelho dos mais complexos em que o nosso eu reflete a vida. De novo, né? Conectado no Emmanuel, ele usando o cérebro como... E aí que foi que fechou o circuito para mim, porque a gente estava falando do cérebro triuno, e a mente como espelho da vida. Então, eu fechei esse conceito aí a partir dessas duas frases, uma do Emmanuel e outra do André Luiz. E para não monopolizar demais, que só eu estou falando aqui, eu vou colocar, então, o que eu interpretei dessa frase do Emmanuel. Porque, assim, o que é vida? Eu tinha estudado isso no livro Reencarnação como Lei Biológica e tinha visto lá que os biólogos não definem vida, tal, blá, blá, blá. Bom, eu cheguei à conclusão que a vida é o fator anentrópico, é o fator organizativo, é o princípio inteligente, né? Então, de uma maneira geral, assim, em termos bem superficiais, se eu quiser usar a palavra inteligência como sinônimo de vida, eu consigo, tá? É só você fazer o teste rápido aí na sua cabeça. Todas as formas de vida, elas sempre expressam alguma forma de inteligência, nem que seja na sua estrutura básica, né? Sempre tem ali uma ordem. E se tem ordem, tem propósito, tem intenção, tem inteligência, né? Bom, então, se vida é inteligência, a vida é o princípio inteligente, né? E quando o Emmanuel fala que a mente é o espelho da vida,
ele separou o conceito, entende? Porque a mente não é a parte da vida, é o espelho, é o espelho. E aí eu fui pensando, né? É, quando o Emmanuel fala que o cérebro, ele também reflete, aí eu fiquei pensando, bom, qual é a ação do cérebro, qual é a relação do cérebro com a mente e com a vida? E eu cheguei à conclusão que é assim, ó, para trocar em miúdos, é como se cada encarnação a gente fosse se preparar para sair, né? E em casa não tivesse um espelho grande, tivesse um espelhinho pequeno. Então, aqueles espelhos que a gente compra na feira, com a bordinha laranja, sabe? Aí você pega aquele espelhinho e primeiro eu vou ver se meu cabelo tá bom. Aí eu vou pegar, vou ajustar o espelho a uma distância focal e a um ângulo específico para eu ver o cabelo. E eu vou olhar o cabelo, vou ver se está direitinho, vou ajeitar, beleza. Acabou, eu vou ver se a gravata está arrumada. Acabou, eu vou ver, sabe? Eu não consigo ver todo o meu corpo de uma vez, então eu vou estabelecendo uma distância focal e um ângulo específico para estudar ou para trabalhar determinadas partes do meu eu. Cada vez que eu faço isso, né? É uma encarnação em que eu vou dar atenção para um aspecto específico de mim, do que eu sou, do meu eu, né? E neste processo, eu vou gerar uma personalidade, que é uma somatória dos meus conteúdos como espírito, da cultura onde eu nasci, do ângulo do espelho, das vivências que eu tive e assim por diante. E aí eu vou gerar uma personalidade que é uma fração da minha identidade, do meu eu, né? Tanto que eu defini mente como a fração expressa do eu. Quer dizer, é a parte de mim que neste momento está se manifestando, né? Então eu não sou o Décio, eu estou o Décio. Porque a mente é esse reflexo que eu estou conseguindo dar desse pedaço do meu eu, né? E aí, dentro desse pensamento, eu entendi a consciência como sendo o tamanho do espelho. Porque, assim, eu uso a palavra consciência etimologicamente como sendo aquilo que a gente tem ciência, aquilo que a gente conhece, né? Então, o que está refletido objetivamente no espelho é a minha consciência. Quer dizer, é a mente, mas o tamanho do espelho é a consciência. Quanto maior consciência eu tiver do mundo, das leis divinas, de mim mesmo, maior é o espelho. Então, a cada encarnação, eu vou ajeitando o espelho numa posição e cada vez eu vou ficando melhor, vou ficando mais bonito, mais arrumadinho. E cada vez eu vou entendendo melhor quem eu sou, o meu espelho vai ficando maior. Até que vai chegar um dia que a minha mente vai ser exatamente do tamanho do meu eu. Eu não preciso mais encarnar. Porque eu já vejo eu inteiro, a minha mente vai ser igual, vai ser do mesmo tamanho, com todas as características do meu eu. Por enquanto, não. Por enquanto, a minha mente é uma fração, que é o que temos para hoje. É o que eu estou podendo fazer nesse momento. E o meu cérebro, ele é esse ajuste de distância focal e ângulo, né? Então, vamos supor que eu nasça com um problema no cérebro. A minha mente está lá, só que é uma mente que está embaçada, num espelho quebrado, ou assim por diante. Então, o meu cérebro entra nessa história desse jeito. Ele vai estabelecer, que não é uma coisa aleatória também, né? É uma coisa pré-determinada. Eu vou estabelecer essa visão através da minha constituição física. E o que estaria ao redor do espelho, que eu não estou objetivamente vendo, mas que eu posso inferir, seria o subconsciente. E aquilo que não vai chegar no espelho, então, se eu quiser olhar minhas costas com o espelho, eu não consigo ver. Eu tenho que ter dois espelhos para ver. Ou então um espelho de 360 graus. Então, ali atrás é o inconsciente. Eu não vou ver por enquanto. Mas está lá, é meu, faz parte de mim. Só que eu não estou vendo, né, objetivamente.
E o André ainda coloca o superconsciente, que é o nosso projeto daquilo que do porvir, é o nosso futuro, que é o que está no terceiro andar da casa mental, no lobo pré-frontal. Também ele fez essa conexão com a parte física, né? Então, essa é a minha versão, não tão resumida, do espelho da vida, entendeu? Eu não sei se deu para sacar o que eu pensei. E, assim, é uma hipótese, vocês podem questionar. Não, mas se você fundamentar a demanda, não tem muito o que a gente questionar, né? Com o André Luiz junto ali, fica difícil. O pessoal que vai nos assistindo, uma delas, a Benê, que tem estado conosco ali nos encontros, disse que ainda não conseguiu adquirir a obra O Cérebro Triuno. O Cérebro Triuno está na loja da AME Brasil, é só entrar no site da AME Brasil, tem lá, não só esse, mas uma outra obra que está lá no fundinho, com o Décio, da Alma, Corpo Físico, certo, Décio? Olha lá, dá para aparecer, eu te ajudo, está aqui, ó. Ele tem a nova versão, a capinha mais bonitinha, a capa do Décio é a mais nova, né, Carlão? Mostra aí. Está mais coloridinha. Tá. Esse aqui tem um capítulo a mais, é uma edição nova. Olha lá, gente. Então tem, tem essa publicação. Estão todos, né, em e-book, os livros da... Os livros da AME Brasil estão todos em e-book. Facilita também. Facilita. Facilita bastante. Tem da Alma, Corpo Físico, O Cérebro Triuno. Tem uma série de obras ali que têm sido lançadas. Daqui a pouquinho vai estar no forno, já saindo um livro sobre bioética, muito bacana também. Então, estejam atentos que sempre vai saindo material novo para a gente poder discutir essas questões que dizem respeito ao, não só à mente, mas, enfim, assuntos diversos envolvendo a ciência, a saúde e a espiritualidade. A questão da mente, né, Décio, é tão complexo, Emmanuel é tão poético quando ele vai trazendo essas questões, né? A mente é o espelho da vida em toda parte. Ao mesmo tempo, ele vai nos trazendo que nós estamos tão limitados para entender esse negócio que a gente chama de mente, que você vai trazendo ali a questão da consciência. Tem um trechinho ali do livro Pensamento e Vida, no qual ele vai colocando, né, estudando a de nossa posição espiritual, que posição é essa que Emmanuel se coloca? Confinados que nos achamos entre a animalidade e a angelitude. Então, ele se coloca como alguém confinado entre uma coisa e outra. Então, ele é impelido a interpretar, é uma interpretação que ele traz, como sendo o campo de nossa consciência desperta, que é justamente isso que você vem trazendo, na faixa evolutiva em que o conhecimento adquirido nos permite operar. Então, estamos ainda muito distantes de entender que história é essa, aí você foi citando em algum momento, né, quando a consciência estiver totalmente desperta, é o espelho da vida na sua totalidade, e o nosso grande exemplo é Jesus. E a gente vai lembrar daquela frase, eu e o Pai somos um. Por vezes é interpretada, Jesus é o Deus encarnado. Não, é a criatura com a consciência desperta na sua totalidade, o espelho em perfeição, e reflete Deus na sua perfeição. Portanto, reflete as leis na sua perfeição, reflete tudo que é conhecido, né, como vida, que para nós ainda está muito distante desse entendimento, mas Jesus é o grande exemplo, o grande modelo de consciência desperta, de espelho da vida. E tem uma frase também aí de Emmanuel no livro Roteiro, que é muito interessante, no capítulo 25, chamado Ante a Vida Mental, e aí ele trazendo a psicologia e a psiquiatria como campos ali da saúde, que tem uma aproximação dentro desse estudo que é a mente, dizendo o seguinte: a psicologia e a psiquiatria entre os homens da atualidade conhecem tanto do espírito quanto um botânico, restrito ao movimento em acanhado círculo de observação do solo, que tentasse julgar um continente vasto e inexplorado por alguns talos de erva crescidos ao alcance das suas mãos. Então, aquele botânico que pega um talinho de erva e ele acha que já entendeu a floresta inteira. Então, quando a gente começa a discutir um pouquinho do que é mente, do que é consciência, você vê ali alguns fenômenos que são extremamente complexos. Dentro da psicologia, da psiquiatria, a gente vai ali tentando diagnosticar, dar nome, cunhar alguns termos. É transtorno disso, é transtorno daquilo? É a ervinha, aquele talo, né, Fernanda? E eu acho que eu estou entendendo essa coisa toda. Não, estou muito distante. Entendemos que a mente é atributo do espírito, mas ainda não sabemos de fato o que é. Mas também não é o próprio espírito, né, Décio? A mente não é o espírito. Não, é sinônimo de espírito. Pelo menos por enquanto, né, Leandro? Sim. É uma fração, né? Isso aí. Você sabe que você falou um negócio que eu acho muito importante.
às vezes você pensa, por exemplo, em neuro, né? Quando eu comecei a... Porque essa, quando a gente escreveu o Cérebro Triuno, eu mergulhei na neurofisiologia, porque a minha parte era a fisiologia. E teve uma hora que eu fiquei meio assim, pô, mas eu sou gastroenterologista, né? Eu vou falar de neuro. Mas, assim, você falou de uma coisa muito importante. Em alguns momentos, é preciso uma visão panorâmica, né? Você precisa se afastar. O cara que está esculpindo uma estátua, tem uma hora que ele dá três passos para trás para ver como é que a estátua está ficando, senão ele não consegue ver. Né? E eu acho que os cientistas, às vezes, eles entram num prédio chamado biologia. Aí eles escolhem uma sala chamada fisiologia. Aí ele escolhe um armário chamado neurofisiologia. Aí ele vai lá na gaveta de circuitos neuronais. E ele passa 40 anos olhando para a gaveta. O prédio mudou de cor, já aumentou, mudou, o armário mudou, e ele continua achando que está tudo dentro daquela gaveta. Enquanto ele não der um passo para trás, enquanto ele não olhar o panorama, ele não vai conseguir ver o que está acontecendo. O Bruce Lipton fez isso. O cara era um geneticista que estava trabalhando ali naquele negócio. De repente, ele pirou, saiu fora, foi viajar com uma banda de rock. Quando ele voltou para a biologia, ele tomou um susto. Ele falou, nossa, não é nada daquilo que eu achava que era. Mudou tudo. Então, acho que, às vezes, a gente que tem uma base, mas é mais curioso do que especialista, às vezes a gente consegue ver essa big picture aí que eles não conseguem. E fica faltando isso. Você colocou isso, eu acho, muito forte isso que você falou. Né? Tem que ter a visão panorâmica. Pois a gente acaba tendo um olhar também mais reducionista, dependendo da área que você acaba passando. Né? Trazer um exemplo aí, uma alucinação auditiva. O que é uma alucinação auditiva? Eu já vi paciente ali com sintomas psicóticos alucinando, e se você não tiver um olhar do todo, né? O olhar do todo é tentar ampliar um pouquinho. Pode ser um tumor cerebral, como já vi, pacientes jovens, aí você faz uma tomografia, o que ele tem? Tem um tumor cerebral. Tem alguma coisa nascendo no cérebro, está alterando aquele instrumento precioso de manifestação da mente, e ele tem um quadro alucinatório. Então, como base, ele não tem ali uma questão psiquiátrica. Mas também não é um quadro ali de um obsessivo como o espírita poderia interpretar, e como por vezes interpreta, né, pacientes com quadros de esquizofrenia, sofrendo absurdamente, eu olho para uma situação dessas e digo, não, é um médium ostensivo. Já vivi essas situações também. Então, o próprio espiritismo, enquanto uma cosmovisão, né, visão de mundo, nos possibilita dialogar com as mais diferentes áreas e não ter um olhar reduzido. Entender tudo aquilo também como um fenômeno ali inerente ao ser espiritual, como uma questão mediúnica. Então, precisamos ter esse olhar mais amplo, né, Fernanda? Essa coisa de... Eu tenho a honra e o privilégio de trabalhar com pineal, né, melatonina. E assim, se trabalhar com pineal e melatonina, se você for reducionista, você está perdido, porque você não vai entender nada. Já perdeu, perdeu total ali, como a gente diz, né? Tipo, não vai conseguir entender. Então, essa coisa do reducionismo que serve ao aspecto didático, eventualmente, apesar de eu discordar, mas enfim, que serve ao aspecto didático, eventualmente, não devia nos amarrar, né? E aí é aquela coisa, assim, ah, cérebro é o que está aqui na minha cabeça, a mente é sei lá o que, fica por isso mesmo, e a gente esquece, né, das instruções, por exemplo, de Divaldo, Joana através de Divaldo, lá em Dias Gloriosos, vamos supor, vai para citar um aqui, no capítulo 8. Ele diz claramente, Joana diz claramente, a mente é uma faculdade do espírito, tanto quanto pela união de pensamento e vontade, como a gente vê em Evolução em Dois Mundos, né? E ela é decodificada pelo cérebro, ponto, tá lá. E diz que a consciência é uma conquista do espírito. Ou seja, vamos trabalhar para conquistar a consciência. Ela não vai chegar porque simplesmente você é belo e lindo e está encarnando pela bilionésima vez, né? A gente precisa querer trabalhar, precisa querer entender as coisas para trabalhar. A gente está lidando com um conceito que o próprio Décio falou perfeitamente. Vamos parar de querer responder com ferramentas materiais algo que não é da matéria que a gente conhece. Se for, né, de matéria, não é da matéria que a gente conhece. Lidar com o nosso pensamento e a nossa vontade, formar nossa constituição mental, é algo que a gente talvez faça automaticamente, mas que mereceria cuidado da nossa parte. Muito cuidado, inclusive. É muito, não é pouco, é muito cuidado. Formar matéria mental é algo que a gente faz a todo tempo, como co-criadores em plano menor, tudo que a gente já sabe,
E essa matéria mental formada interfere com absolutamente tudo que está à volta dela. Absolutamente tudo, determinando para nós as companhias que nós trazemos para perto, as companhias que nós empurramos para longe, né? As trilhas evolutivas que a gente escolhe traçar e aquelas que a gente escolhe evitar. Tudo isso está na base da nossa formação mental, que não é imposta a nós, mas que é de nossa responsabilidade. Então, olhar para o livro No Mundo Maior, que está aí os três capítulos bastante esmiuçados na obra que o Alê mostrou, que o Décio participa, O Cérebro Triuno. De novo, a gente reitera o convite para fazer a leitura, porque realmente é uma obra muito bacana para você se aprofundar nessa temática. Está lá no capítulo 4, né, do Mundo Maior, mente é espelho que reflete a energia espiritual, ou seja, está refletindo aquilo que o espírito, nós todos, estamos fazendo com o nosso pensamento e vontade. Não é só querer, vontade não no sentido de, ai, quero sorvete, não é isso, né? Mas é a vontade genuína, aquilo que te move. E não é só pensar, né? Eu preciso organizar essas duas mãos, aspas, do espírito e formar aquele vaso de barro, se eu conseguir fazer aquele vaso de barro bonitão, que vai expressar o que eu sou. Então, vai refletir o que eu sou, no sentido não de ser fisicamente, mas no sentido de a energia espiritual que eu represento, a individualidade que eu formei, com tudo que carrego historicamente, com todos os meus processos de aprendizado. Então, a formação da corrente mental, né, que, portanto, vai culminar na nossa energia mental e na nossa mente, talvez precisasse ser um pouco mais cuidada por nós para atender a isso que o Décio e o Alê mencionaram agora há pouco. Né? Quando a gente vai encadeando o curso aí, falando mais para frente nos outros módulos, né, sobre essas questões desse desarranjo, que é emocional, é mental, é espiritual, é um balaio, né? Onde está esse desarranjo? Porque senão fica parecendo que é aquilo, ai, alguém está me desarranjando, eu não sou assim, o problema é os outros, não tem aquela coisa? A culpa é do outro e não sei o que e tal. Espera um pouquinho, a nossa mente é de nossa responsabilidade, né? A nossa formação mental é nossa responsabilidade. E desde que temos pensamento contínuo, com o desenvolvimento, né, do espírito, capítulo 10 de Evolução em Dois Mundos, Palavra e Responsabilidade, é um capítulo lindíssimo para isso. Esse desenvolvimento do pensamento contínuo trouxe a nós essa responsabilidade, assim, de bandeja. Olha, você pensa o tempo todo. Você não vai parar de pensar, pensamento contínuo. Você pensa o tempo todo. O que você está pensando? Como você está pensando? Quais energias você está manipulando à sua volta? Como está a sua mente? Se alguém fosse fotografar o seu espelho, aquele que o Décio usou analogia sensacional, o que que veria no seu espelho? Né? O que que veria no seu espelho? Que reflete como você está vendo as coisas também. É sensacional, né? Eu vou passar a palavra para o Décio, eu só queria falar bem-vindo o pessoal da fronteira de Santana do Livramento e Rivera, lá no Uruguai. Ai, tá frio aí, Carlos, conta pra gente. Galera dando boa noite, Nova Lima, Minas Gerais, Porto de Galinhas, Pernambuco, oh meu Deus, aí deve estar calor. Essa daí está na rede bebendo água de coco. Amei, Jacir. Que beleza, hein? Ai, sua terra é lindíssima, amei. Aqui vamos ver, a Benê está em Minas hoje, Camanducaia, falou sobre o livro, né, que o Alê já explicou como faz para conseguir adquirir o livro. Temos mais pessoas aqui, Taubaté. Ah, tem uma pergunta aqui dessa Daniele, se o inconsciente seria o nosso ponto cego. Ela menciona a metáfora que você tinha usado do espelho, bem bacana para entender, né? E mais algumas perguntas para baixo. Vamos lá, gente, sejam bem-vindos todo mundo aí. Décio, vai, o inconsciente é nosso ponto cego. Aquelas, não vejo minhas costas, o que está acontecendo? Mas eu sei a que gente tem mais ponto cego do que ponto visível atualmente, ai, né? Meu Deus. E olha, graças a Deus, viu? Porque, assim... poucas notícias que eu tive do meu passado. Por isso que eu falo, o Décio 2022 é a melhor versão que já existiu, né? Vamos comemorar, porque se não tá bom, para trás só piora. Então, mas eu acho assim,
isso que você falou, né, do reflexo do espelho, tem o finalzinho, né, que o Emmanuel fala, em toda parte. Esse em toda parte sempre ficou assim atrás da minha orelha, assim, né? Mas como assim em toda parte? Eu acho que é o seguinte, porque o reflexo não é só para mim. Todo mundo vê, né? Principalmente quem quer ver. Porque a gente consegue dissimular bastante, mas um psiquiatra, um psicoterapeuta, alguém que presta atenção, não precisa nem ser um profissional, vai ver o que está lá no espelho. Né? É o que você acabou de falar, né, Fernanda? Não tem muito como esconder. Por isso que, quando a gente desencarnar, se a sua especialidade é mentir, dançou, né? Porque não dá para mentir lá. Eles olham e veem o seu campo mental, o seu corpo mental, sua aura, sua psicosfera, e tá tudo lá. Não tem como você dissimular. Eu acho que esse espelho da vida, ele reflete esse fragmento da nossa alma, e todo mundo que quiser olhar, é só olhar. Né? Tá lá, expresso. Agora, eu acho que o inconsciente é o ponto cego mesmo, ou os pontos cegos, né? Eu acho que aqui, no caso, como eu vejo, é que é o contrário, né? Eu tenho um ponto visível, o resto tudo cego, né? Apesar que esses pontos cegos, eles ficam agindo sorrateiramente. E eles te pegam, às vezes, desprevenido, né? Principalmente os que estão mais próximos, que é o subconsciente. Então, às vezes a gente fica tentando dissimular algumas coisas que a gente percebe de ruim em nós, em vez da gente enfrentá-las e tentar resolvê-las, a gente tenta dissimular e esconder. E ela fica ali, sorrateiramente, aguardando o momento para pular na sua cara e fazer um estrago danado, né? Porque quando elas aparecem, quando você viu, já foi, né? E aí, depois, para pedir desculpa, é um problema, porque a gente tem um problema de pedir desculpa gigantesco, né? Você pisou na bola com o outro, no outro dia você vai lá, dá uma risadinha, bate nas costas, tenta ser legal, mas falar me desculpa, pisei na bola, a palavra não sai pela boca, né? Fica tudo entalado aqui na goela e acaba não saindo. É a nossa infantilidade, né? A criança, ela é egocentrada, ela acha que tudo existe para servi-la, e os nossos espíritos ainda são infantis, né? No máximo adolescente. É, eu acho que adolescente é bom, porque a gente anda sempre torturado, né? Tá sempre confuso, sem saber quem a gente é. Eu acho que a gente está mais nesse ponto aí do que no infantil. Mas a gente conhece muitos espíritos infantis, esses egocentrados demais aí. E eu acho que, assim, é um processo, né? O André, ele fala no Mundo Maior, um negócio que eu achei legal também, que ele fala assim que a mente, colocada entre o objetivo e o subjetivo... Talvez isso que você falou, né, Alejandro, do enclausuramento entre o insciente e o onisciente, né, que é esse nosso momento de caminho para a cristandade, né, para o mundo sem matéria, para o mundo crístico, né, onde Deus, ele fala que a mente colocada entre o objetivo e o subjetivo é obrigada, pela lei divina, a aprender, verificar, escolher, repelir, aceitar, recolher, guardar, enriquecer-se, iluminar-se e progredir sempre. Óbvio que eu estou lendo, né? Vocês estão vendo. E progredir sempre. Cara, eu acho isso tão legal, cara. É bem isso. Então, assim, a gente está aqui em obras, né? O nosso negócio aqui é edificar. E quando a gente está edificando, a gente erra. Dá errado, tem que derrubar, não ficou bom, montou errado, né? E aí, é isso. Eu adorei, eu não gostava da palavra pecado, sabe? Porque eu nasci em família cristã e eu fui assombrado, né, pelo Big Brother, que é aquele Deus que castiga, que pune, né? Então, tinha aquela história, assim, do pecado, né? Se você pecar, você vai para o inferno. Só que um dia eu fui ver a etimologia da palavra pecar, significa errar o alvo. Gente, só erra o alvo quem tenta acertar. Se você não peca, você nunca vai acertar. Então, você nunca vai aprender. Vamos pecar, gente. Tem que errar o alvo, porque para treinar, para você conseguir acertar, um dia vai dar certo. Então, assim, assuma a responsabilidade dos seus erros, mas não se omita. Tente, né? Tente fazer melhor.
E eu acho que é esse momento. E cada encarnação, cada situação que é gerada pela essa encarnação, cada personalidade que a gente constrói com essa mente, com esse nível de consciência que a gente tem, é uma excelente oportunidade para avançar. Né? É para isso que nós estamos aqui. Legal esse negócio da a origem do termo pecado, né? Do errar o alvo, e o quanto que a gente tem que se permitir também ao erro, ao equívoco, não ficar se culpabilizando o tempo todo, porque a culpa ela só aprisiona, mas o erro faz parte, naturalmente, de um processo longo, complexo de aprendizado. Mas, por vezes, a gente vai patinando e vai se equivocando e vai persistindo no erro. O Emmanuel tem uma fala também dizendo se arrepender é importantíssimo, é divino. Mas quando você se arrepende constantemente, não se esforça para modificar os teus hábitos, aquilo se torna um vício. Aí surge os adoecimentos, né, que envolve esse aspecto psíquico dentro dessas funções mentais, que, como diz Emmanuel, na psicologia e na psiquiatria, a gente olha para aquele talo de erva e tenta explicar. Mas aí vem o adoecimento, né, Fernanda, que é o que a gente vai tentar explicar um pouquinho também no segundo módulo do curso, que fala sobre transtornos mentais e espiritismo, para poder alcançar lá na frente, no terceiro módulo, que é a evolução e transcendência. Mas isso já respondendo uma das perguntas que alguém questionou aqui a respeito... Bom, a Thaís Gonçalves, cujo sobrenome eu não me arrisco a pronunciar. O Carlão daqui a pouco mostra... Olha lá. Acho que o Décio que fala alemão ou alguma língua nesse sentido, ele pode arriscar. Né? Estava aqui refletindo sobre o ponto de vista do tamanho do espelho. Quais as atitudes que podemos tomar para expandir esse campo consciente? Será esse o desafio proposto pela encarnação? Sem dúvida, né, Thaís? São as leis morais, as leis divinas que estão escritas em nossa consciência. E à medida que a gente vai ampliando, né, esse nosso espelho, a gente vai ali refletindo cada vez mais uma forma, um dia perfeito como Jesus, sem dúvida vamos estar ali nesse processo evolutivo constante. O pessoal vai participando também aqui. A Sônia traz uma fala de Emmanuel muito bacana, cada mente com seus raios, personalizando observações e interpretações. A mente da cientista alemã, daquele curso que você participou, né, Décio? Ela tem uma observação e uma interpretação muito particular de que a sua própria mente não existia. Né? Ok, está tudo certo. Né? A Almerinda também questionando, poderia me responder como o pensamento gera potencial na célula? A gente pode, mas também pode guardar, Almerinda, para o próximo encontro, que é com o André Ramos, com a Fernanda, a Thaís, e vai falar justamente sobre pensamento e vontade. Então, guarda aí, e essa resposta virá. Quem mais, gente? Bom, Hélio Sone, se o espelho é a consciência, se o espelho é a consciência, vai se ampliando de acordo com a evolução, poderia ser o espírito? O Décio já trouxe, neste nosso entendimento, por hora não, é uma fração. Quem sabe lá na frente, quando nós entendermos um pouco melhor de que história é essa mente, talvez incorporando essa questão ali desse atributo, a mente aí se torna o próprio espírito, a gente não sabe direito que história é essa. Mas pelos conhecimentos que nós temos, hoje não é isso. Né? Tem mais pergunta por aí, Fernanda? Você está vendo? Por enquanto, não, né? Estou vendo aqui que tem a Analícia de Nazaré na Bahia, seja bem-vinda também. Esse negócio da mente, da consciência ser o espírito e tal, por enquanto, a informação que a gente recebeu lá de Joana, em Dias Gloriosos, é que isso é uma conquista do espírito. A consciência é uma conquista do espírito, né? E a mente é uma faculdade do espírito que a forma através de dois de seus atributos, o pensamento e a vontade. Então, pensando em como isso se organiza em nós e como essa corrente mental, se assim quisermos chamar, toca outras individualidades, formando o espelho da vida, que vida a nossa, né? Nós mesmos, olhando para os demais. Aí, de vez em quando, eu vou dar uma olhadinha no espelho do Décio aqui, para ver o que ele está enxergando, que agora dar uma olhadinha no espelho do Ale, que ver o que ele está enxergando, que deixa eu ver se eu consigo virar para o mesmo foco que os meninos estão olhando. Estar disposto a entrar em sintonia com outros espelhos, e espelhos que estejam refletindo coisas bacanas, é nosso papel também,
como parte de aprendermos nós mesmos, vou usar a analogia do Décio, a olhar para o espelho e virar o espelho da melhor forma para o nosso aprendizado, para a formação e ampliação da nossa consciência, aprender com o espelho dos outros, aprender positivamente, né? Entrar em sintonia com essa possibilidade belíssima de conhecer novos espelhos que nos mostram pontos de vista diferentes sobre a mesma realidade. Quando isso acontece, a nossa mente se expande de uma forma que ela não vai mais voltar ao tamanho que ela tinha, né? Assim como Einstein dizia, etc. Não vai voltar. E isso vai expressar a possibilidade que nós temos de aceitar, expandir. E se a gente não quer? Ah, estou com preguiça, hein? Não quero. Ok. Ninguém vai lá empurrar, vai, não existe, né? Nós temos essa liberdade de queremos manter com o espelho pequetito e olhar só porque já tá bom. Acho que minha sobrancelha já tá boa, então vou olhar só para minha sobrancelha aqui, ó. Aqui já resolvi, já, ó. Não, mas calma, tem a cabeça. Não, não quero saber de cabeça. Só existe sobrancelha, não existe cabeça. É uma escolha. Mas vai chegar a hora que de tanto observar pessoas vendo suas cabeças, a gente também vai querer ver a nossa, né? Ainda para usar a analogia do Desce aqui que nos explicou. Então, tenhamos a noção de que o processo se dá em etapas, mas ele não se dá sozinho, se dá por nosso esforço. E quando a gente conhece do que a gente está falando, no caso agora a mente, né? Que bacana que é, porque você pode atuar no processo de maneira mais delicada, menos truculenta, menos violenta, porque você já conhece que o processo existe, que ele depende da nossa própria vontade e trabalho, e que nós todos estamos, invariavelmente, caminhando para aumentar nossos espelhos e conseguir refletir melhor e mais aquilo que o próprio Criador incutiu em nós, centelhas divinas que somos. Fale aí, Dez, o que, que você acha? Não, eu acho que eu estava pensando como é que a gente, parece que a gente combinou, né? Porque é uma sintonia danada isso aí. Tem algumas coisas assim que eu pensei, né? Essa coisa que você falou da Joana é bem isso, porque o que é a consciência? Não é o que eu aprendi sobre o que é, sobre a realidade? E como é que eu aprendo? Indo atrás, buscando, né? O que nós estamos fazendo hoje aqui? Nós estamos ampliando o nosso espelho. Todo mundo, nós três, o pessoal que está assistindo com a gente. Porque, assim, mesmo que o que a gente esteja falando não seja verdade, vamos supor que tudo que a gente está falando é bobagem, mas que alguém está ouvindo achou que é bobagem porque tem outra ideia. Ele vai estudar, desenvolver a ideia dele, e se a ideia dele estiver certa, a nossa bobagem serviu para ele chegar na verdade, entende? Porque a verdade existe, só que nós não a vemos. A realidade, ela existe. Só que o que nós chamamos de realidade é a nossa versão dos fatos, a partir das nossas parcas possibilidades de enxergar o mundo. A gente é cheio de desejos, os desejos eles vêm substituir a nossa ignorância, né? Schopenhauer falava isso, eu adoro essa ideia dele, o mundo como vontade de representação, quer dizer, aonde tem uma lacuna do meu conhecimento, eu boto lá o meu desejo. E por isso, muitas vezes, eu não quero saber a verdade, porque eu estou curtindo é o meu desejo, aquilo que eu quero que seja, não aquilo que é, né? Então, a verdade mesmo, a verdade verdadeira, ela existe. Só que a gente ainda é muito limitado. Na medida em que eu me interesso por conhecer a verdade, que eu vou atrás, que eu procuro, que eu busco, eu vou tomando ciência, né? E onde é que eu busco isso? Na própria ciência. A ciência busca as respostas aonde? Na natureza. As leis naturais são as leis divinas. Por isso que eu falo que a parte da ciência que busca, que está mais perto de entender Deus, é a física. Porque eles estão estudando os mecanismos básicos de tudo que existe. As leis naturais, as leis divinas.
E não é por acaso que a física sempre ditou o tom da nossa conversa, né? Desde da mecânica newtoniana, o relativismo einsteiniano, e agora nós descobrimos a quântica. Como se fosse novidade, tem mais de 150 anos. Mas, de repente, caiu a ficha. Porque está na hora, né? A gente está começando a entender as coisas, né? Então, eu acho que nós estamos nesse processo e, como o Alejandro falou aquela hora também, eu me deu vontade de falar do André Luiz de novo, que ele fala que quando a gente está encarnado, nada é 100% físico e nada é 100% espiritual. Então, isso que você passou, Alejandro, já aconteceu comigo. O colega está lá, a gente entra antes da reunião mediúnica para fazer uma prece, ele tem um quadro convulsivo. Todo mundo dá um passe e tal, acabou o quadro convulsivo, ele acordou com dor de cabeça. Ah, demos o passe, vamos fazer uma prece. Ah, vamos para o trabalho. Não, vocês vão para o trabalho, ele vai comigo para o hospital fazer uma ressonância, né? Então, pode ser que eu estou com um tumor na cabeça e o tumor abriu minha mediunidade? Pode, mas eu estou com um tumor na cabeça, né? Então, as duas coisas, elas não são separadas, elas acontecem juntas. E do mesmo jeito que está errado o materialista só querer ver o cérebro, está errado o espiritualista não querer ver o cérebro, tentar ignorar que ele está fazendo parte integrante desse processo, né? E aí, dentro dessa relação, que é a relação corpo-mente, a relação entre realidade e ilusão, né? E essa nossa necessidade de aprendizado, essas são as peças do jogo de xadrez que a gente tem que jogar, né? Que está no tabuleiro. E que não obrigatoriamente a gente vai ganhar, mas a gente vai aprender com ele, né? Cada vez que você joga xadrez, que você toma, você perde, né? Toma uma coça de alguém que sabe muito mais xadrez que você. Você presta atenção e aprende. Aprende com os teus erros, aprende com os acertos do outro. E é esse que é a graça de jogar. Não é ganhar, é jogar, né? Eu costumo dizer que a gente está num videogame online, que é a vida. E um dia, quando o computador apagar, que é o nosso cérebro, o score vai embora. Não adianta você ter feito 2 milhões de pontos no jogo. O que é que você guarda? O que você aprendeu do jogo. Porque na próxima vez, com outro computador e uma versão mais nova do jogo, você vai ter o know-how. É isso que guarda. E o pessoal quer guardar os pontos, né? Conta no banco, número de casas. Isso aí vai apagar, gente. Quando apagar o cérebro desligado, desligou o computador, o score vai embora. O know-how fica. Então, a gente precisa se dedicar a isso, porque é isso que vai fazer a diferença no final, né? E assim, essa questão do arrependimento, né? Acho que foi você que falou também, Alejandro, ou a Fernanda, não lembro. O arrependimento é o diagnóstico do erro, fundamental. Mas se você chafurdar na culpa, é só orgulho e vaidade. Depois do diagnóstico do erro, que é o arrependimento, tem que vir a responsabilidade. Ó, pisei na bola, gente, pisei na bola, o que eu posso fazer para arrumar? Não vou mais fazer mais isso daí, ó, não deu certo, né? E vamos tocar o barco. Porque se eu assumir a responsabilidade, eu caminho, eu aperfeiçoo. Se eu chafurdar na culpa, eu estaciono. Eu fico parado, me autoflagelando. Eu falo com aquele pessoal que pega o chicotinho, né? Fica batendo nas costas. Eu me odeio, eu sou horrível, eu não sirvo para nada. Bom, você quer aprender a correr antes de aprender a andar? Não vai conseguir, né? Primeiro fica em pé, depois anda, depois corre. E para ficar em pé você vai cair, para andar você vai cair, para correr você vai cair também. Só que cada vez fica mais complicado, né? Quando você está em pé e cai parado é uma coisa, você cair andando é outra, você cair correndo é pior. Então é igual andar de bicicleta. Quando você acha que você aprendeu, você quebra os dentes, né? Porque a hora que você está andando rápido, vai passar num lugar que você acha que é isso.
eu acho que nós recebemos todas as oportunidades para aprender na hora certa. Acho que a gente nem tem tanta escolha assim sobre o ângulo que vai ficar o espelho, porque a gente ainda não tem maturidade para isso, eles ajudam bastante a gente. Agora que nós estamos aqui com o espelho nessa posição, aproveita. Aproveita, porque é uma oportunidade, literalmente, é uma oportunidade única. Se você não aproveitar, ela acaba e você vai ter que arrumar um espaço para conseguir resolver o que você não resolveu agora de outra maneira. Muito legal, né, Décio? É fantástico a gente poder discutir esses assuntos, porque um amarra no outro, e aí você falando da questão do diagnóstico, se você tem o diagnóstico, aplique a terapêutica, a gente não precisa patinar no sofrimento. É uma terapêutica que nós temos, quando diz respeito a esse grau de sofrimento, aquilo que bate na gente, a questão da culpa, enfim, do arrependimento, aí vem orgulho, vem a vaidade, é o evangelho. É o evangelho de Jesus, é atemporal e universal. Então, se nós temos essa terapêutica, ela deve ser aplicada. É fácil de aplicar? Não é. Mas ela é certeira, ela cura de fato, né? Ela transforma. E você trazendo ali a questão da analogia do jogo, do videogame, por mais que eu esteja lá utilizando ali um personagem, teoricamente esteja jogando sozinho, eu tenho infinitas possibilidades, escolhas diversas naquele jogo, com outros personagens, mesmo que sejam naquele jogo virtuais, mas isso dialoga também com uma fala de Emmanuel, rapidamente, a gente já está caminhando para o final, passou muito rápido, também no capítulo 25, Antivida Mental, do livro Roteiro, em que ele vai falando sobre mente, traz ali o conceito, a mente, o espelho da vida em toda parte, no pensamento e vida, mas nesse capítulo do roteiro ele diz: a mente é manancial vivo de energias criadoras. Essa realidade ela vai sendo construída ali por cada um de nós. Existe uma permuta constante ali já respondendo. Deixa eu ver para quem aqui vai passando, mas alguém, a Analícia, no livro Pensamento e Vida, tem a frase: ninguém permanece fora do movimento de permuta incessante. Poderiam falar sobre essa citação? Nós estamos em troca constante, aquilo que o Décio diz. Mesmo que a gente esteja falando abobrinha, bobagem, para alguém vai servir. Essa troca vai servir. Mesmo que alguém não concorde, ele vai ser obrigado, então, a refletir de uma forma contrária e trazer algum argumento que seja mais sólido. Pergunta isso, essa troca, e vou lembrar de uma outra frase de Emmanuel que nos diz: a evolução ela é coletiva. O esforço é individual, mas se dá no todo. Ah, o cara evolui sozinho, não dá, é no conjunto, é no todo. Porque o universo tem as suas bases na fraternidade. E a gente se sustenta naquilo que nós chamamos de Deus, que é a maior força cósmica, é o próprio amor. Então, é essa a questão, né? Em algum momento a gente vai refletir esse amor em perfeição, como Jesus já reflete, é o espelho perfeito, enfim. E por aí vai. A gente teria ali horas e horas para estar conversando, né, Fernanda? E esse assunto é infinito, né? Não tem início, né, Décio? A gente não entende direito que história é essa. Como Deus não tem começo, não tem início? Pois é, não tem. Os espíritos existem. Opa! Não sei se falei. Ah, voltou. Voltei. Você tinha falado alguma coisa aí, para mim travou, não vi. Não, eu falei, vai caber aonde, né? Não tem começo, não tem fim, vai caber aonde? Não é na nossa cabeça. Nossa Senhora. Não cabe. Aliás, eu estava ouvindo esses dias, né? Rapidamente, só para encerrar. Santo Agostinho tem uma passagem no qual ele está na praia refletindo a respeito de Deus, da divindade, enfim, dessa história toda. Aí, de repente, se cruza com uma criança na praia. A criança, ele vai com um copinho, vai até o mar, tenta, ele pega a água, tal, bota num buraco. E aí pergunta para o menino: o que você quer fazer? Eu quero colocar o oceano dentro do buraco. Isso é impossível, mas colocar Deus na tua cabeça também é, né? Então, é o limitado tentando explicar o ilimitado. Não dá, gente. Não dá. Por isso que a gente vai por características, né? Os espíritos colocam isso para Kardec. Ah, Deus é onisciente, é bom, é isso, é aquilo. Mas tudo isso ainda não explica o que é Deus. Não é fácil não, né, Fernanda? Olha só, tem gente aqui pedindo que esse curso se transforme em livro, hein? Marilson Santos. Ficou. Opa, aqui, maravilha. Hein? Olha aí. É uma enciclopédia, não dá livro. Não é? Vou deixar uma frase para o Carlão. Você quer botar a lâmina da semana que vem? Peguei o Carlão. Vamos lá, Carlão. Peguei o Carlão de surpresa. Pegou de surpresa. Carlão. 10 de maio de 2022, semana que vem, às 8 horas novamente.
Aula número 6, ainda do módulo 1, pensamento e vontade, atributos do espírito. Eu, André Ramos e a Thaís Banzato, vamos estar aqui conversando disso. Gratidão a todo mundo que acompanha a gente, que está acompanhando aqui. Vou falar uma frase aqui para deixar deixa para a gente se despedir. Essa frase está nos Domínios da Mediunidade, capítulo 1. Entendemos o universo de acordo com o limite de nossa evolução espiritual. Entendemos o universo de acordo com o limite de, nova evolução, de nossa evolução espiritual. Vamos aumentar o nosso espelho. Gratidão está com vocês, meninos. Décio, Alê, muito obrigada, viu? Suas palavras finais aí para a gente terminar por hoje. Eu nessa vibe de Deus aí, né? Eu gosto muito dessa frase do Humberto Roden, que Deus seria esse que em tua consciência coubesse, né? Eu acho genial isso. Mas eu tenho uma frase que eu uso muito para mim, que é a seguinte: não é para eu entendê-lo, é para eu senti-lo. Se eu conseguir sentir Deus, eu tô bem, tô dentro, né? E aí é se segurar no barco, né? O Tramalini falava: Jesus está no leme, se ele está no leme, o barco chega, não tem erro. Então, agarra no barco para não cair, que chacoalha, e espera que vai chegar. É isso aí, gente. Muito obrigado, viu? Foi muito legal participar desse vídeo. A Ana Alícia pediu aqui o Décio novamente, já fica a dica aí, hein? Vamos tentar brechar nessa agenda. Agenda é que esse homem é ocupado, esse homem é ocupado. Ele vai estar não sei onde aí nas próximas semanas, né, Décio? Vou para Portugal, Vai para Portugal, enfim. Senão a gente estava aí toda semana com ele, se ele aceitasse, obviamente, né? Mas é muita tarefa, é muito compromisso. Mas obrigado, Anderson, obrigado mesmo, foi ótimo. Obrigado pelo convite, foi muito legal. Obrigado, Fernandinha e Alejandro, pela oportunidade de dividir um pouquinho do pensamento com vocês. Muito bom. Okay. Maravilha, gente. Muito obrigado a cada um de vocês que também está nos assistindo. Obrigado, Regina, sempre nos bastidores também. Lembrando dos 3Cs, curta, compartilhe, comente, vai mandando esse vídeo para todo mundo aí, para a gente poder discutir e entender um pouquinho do que é mente. Obrigado ao Carlão, sempre nos bastidores, nosso grande Carlão, que sempre nos dá esse apoio importantíssimo. Então, boa noite a todos, nos vemos na próxima terça-feira, na continuidade do curso. Até mais. Tchau, gente. Tchau, tchau.